Fica na fundo da casa, fica na frente da porta. Um ET aqui dentro da Axis. Ajuda, pelo amor de Deus. Por que você está desse jeito? Eu vou tirando aqui a caralho. Eu vou tirando aqui a caralho. Faltando o ar. Faltando o ar. Aí agora dá pra tirar. É pra você aprender. Não, não mais do meu pai, entendeu? Pode fazer, se você está vendo o outro, você fica dentro do pai. Tá? Nunca mais. Nunca mais, não foi isso, tá bom? Mostra ele quanto eu tô.